Olá pessoal, aqui que vos fala sou eu, Tom Black do canal The Black Drones. É o seguinte pessoal, hoje eu fiz um teste aí para que vocês possam ficar cientes. Eu fiz o seguinte, comprei a GoPro, botei a GoPro no drone filme 2022. Então é o seguinte, esse filme SE 2022, para quem não sabe, ele é muito estável sim. Porém, eu fiz ali uma adaptação para ver se conseguia ter como é que ia ficar a imagem da GoPro no filme. Foi uma façanha, mas confesso para vocês que até que ficou legal. Eu confesso que eu esqueci de colocar o controle de estabilidade para que vocês possam perceber. Não estava com o controle de estabilidade acionado, mas para quem tem medo de colocar a GoPro no filme SE 2022, pode colocar tranquilo, que dá tranquilo para você poder subir com ele. Eu fiz umas manobras ali um pouquinho para poder perceber se iria desestabilizar a imagem, se ia ficar uma imagem ruim, mas não ficou. Vocês conseguem perceber que só que eu coloquei a câmera embaixo do drone, porque o que acontece, se você coloca em cima do drone, a imagem vai pegar ali toda a hélice do drone. Vocês podem perceber que mesmo assim vocês ainda conseguem perceber, porque esse drone tem um pezinho, mas a imagem ficou muito boa, né? Eu tô ali virando com o drone, ele vira, né? Vocês percebem que dá para saber quando o drone está virando, mas a linha do horizonte ficou bem estável ali, tá? Confesso para vocês que, lembrando, eu não coloquei o controle de estabilidade, tá? Mas ficou bem legal a imagem, ficou até melhor do que com a imagem do próprio drone, tá? Eu estou utilizando aí a imagem totalmente da GoPro, né? E ela por si só, para esse tipo de visão de imagem, é muito boa para vocês fazerem, que vocês conseguem fazer montagem, conseguem fazer tudo aquilo que vocês quiserem fazer com as imagens depois. Mas lembrando, foi uma jogada que eu quis fazer um teste para saber se ia dar certo. Deu super certo. Então, não aconselho vocês fazer com o filme X8 Mini. Eu tentei fazer, o Mini não tem força para subir a GoPro. Não tente, porque ele não vai conseguir. Mas já com SE 2022, foi de boa. É um aparelho, é um drone mais robusto e ele tem força suficiente para suspender a GoPro. E aí tá aí o resultado, né? Espero que vocês tenham gostado. Eu não vou poder continuar falando muito porque eu tô com pontos na boca, não deveria nem estar falando muito. Mas como eu fiz esse vídeo aí, pra deixar para vocês como teste, para quem tinha dúvida, então fique aí na definição dessas imagens aí, ok pessoal? Então um forte abraço, fique com Deus. Eu espero que vocês tenham gostado e fique essa reflexão aí para saber que, se alguém tem alguma dúvida do filme, né, ou seja, se dá para não levar uma câmera ou a GoPro ou alguma outra câmera, lembrando que eu tenho os pezinhos, tá, do drone. Eu consegui elevar um pouco o drone porque, como a GoPro ficou embaixo, ainda assim ela ficaria maior do que os pezinhos. Então na hora de você retornar é um pouquinho mais complicado, mas se você tiver como alavancar, fazer uma adaptação no drone, ou colocar em cima de um tijolo, colocar quatro tijolos e ele em cima no pezinho, porque ele vai ficar suficiente maior do que a GoPro embaixo, e dá tranquilo para fazer esse esquema, porque eu fiz e deu super certo, ok pessoal? Então é isso aí, ó. Eu tô fazendo uma volta ali na igreja e ficou bem legal a imagem, né? A imagem, ela tá super boa. E isso porque eu não... Lembrando, não está com controle de estabilidade da GoPro, não está acionado, tá? Se eu tivesse colocado a estabilização dela, com certeza a imagem iria ficar melhor ainda. Mas ficou super bom a imagem, ó. Ficou legal. Balançou um pouquinho ali e tal, mas... porque ela não está com controle de estabilidade, né? Mas lembrando que essa imagem não é do drone, ele é diretamente da GoPro que eu acoplei no drone, tá pessoal? Conforme vocês podem ver aí, ok?
então vou ficar por aqui, acompanho as imagens finais. Lembrando que eu vou pedir para vocês se inscreverem no meu canal, compartilhar meu canal, que é muito importante para ajudar a crescer o meu canal, porque a audiência de vocês e o compartilhamento é muito importante. Ative as notificações, tá, pessoal? E compartilhe aí nas suas redes aí, enfim, nos seus grupos, né, que vocês estão inscritos. É muito importante para o meu crescimento. Muito obrigado aí pelo apoio de vocês, obrigado por curtir esse vídeo, deixar aquele like, joinha e por sua audiência, tá? Nego Ué vai ficar por aqui. Um início de semana abençoado a todos vocês. Um forte abraço, fique com Deus. Fui, pessoal!